と希望はより一層その輝きを増して鮮やかな一番で光から Go at that way またドライ命燃やして戸惑いは Take your way どこまでも Just be the way 世界と Bom, olha lá, fechadinha na janela aqui antes de começar. E agora a gente vai pro finalzinho do jogo. Faltou pegar só a orbe azul. E depois é só zerar. Mímico milagroso, ele é um amor pro barba, tudo junto. Cara, isso eu não tô vai esquecer por nada, né? Bom, e esse seria o combo completo do Ed. Meu amigo, esse jogo curtiu uma massacral dos personagens que eu estou. Mas eu não posso esperar nada, né? Outro na dungeon final pra mim. Isso aqui era pra ser bem mais fácil. この槍を阻むことはできません。Bem, o personagem que faltava a orb foi o personagem que finalizou.
Tá, agora a saída acho que é lá embaixo, que é a volta e o atalho ali. Cara, eu acho que isso aqui é o lado do baú, eu acho. É, é o lado do baú. Essa dungeon tem esse pequeno problema. Que se tu não se estacionar onde é que você tá, você perde muito tempo. Agora pra qual lado tem que ir? É pra direita ou é pra esquerda? Direita. Vamos ver. Esse lado, né? Acho que é isso. Só iluminando nossa gameplay ali. Aqui mesmo. Quase que eu volto pro Nizadan, meu amigo. Será que eu fiz asneira? Eu acho que tu tinha desbloqueado o atalho, velho. O atalho é lá no início da dungeon. Era só ter voltado. Ai, mas eu me pergunto. Que burrice. O que eu tô fazendo da minha vida? Não é aqui? Não, ixi! Ixi! Tava perdido agora. Ah, não é aqui, GG.
Kanonuchi-wa-kono-oku-da-yo. Toto-ongaeshi-ga-deki-sou-da-na. Anta, sore iitai-dake-de-sho. Oku, Toto-o-bareta-ka. Wakarai-de-ka. Doitsu-mo-koitsu-mo-tanin-no-tsugou-de-ugoku-yatsu-ja-arumai. Kitei-wa-shimasen. Jibun-no-kaji-wa-jibun-de-toru. Sore-ga-boku-tachi-no-ryugi-da. Bom, então vamos se equipar, né, já que é o final. Vamos pegar os itenzinhos mais upados. E a área é totalmente sem som, né? Cadê a alabarda? Da Wise, eu deixei ele bem capengue. Pode ser mais um, tem muito que pôr. Ah, equipar os itens do personagem com upgrade dá título também, né? どうしだな。最下の剣士ご一行の到着じゃ。最強の剣士、斬るのが楽しみだ。俺たちに喧嘩を売った落とし前、つけさせてもらうぞ。アルトリウス様、私は自分の意志に従ってあなたを止めます。私の剣には人々の理想と希望が宿っている。 断りから外れた位置で砕けるもの。あなたの剣は強いよ。けど僕たちと同じただの剣だ。試してみる。 お前自身の体で。君に殴られて以来、胸の奥がモヤモヤするんだ。これって何なのかな。わからないならまた殴ってあげるよ。 Oh, look. 君を食べたらすっきりする。アーサー兄さん、なぜ鳥は空を飛ぶのか答えが分かったわ。鳥はね、飛びたいから空を飛ぶの。理由なんてなくても、翼が折れて 死ぬかもしれなくても、人のためなんかじゃない。誰かに命令されたからでもない。決めていただき。それはただ自分が飛びたいから空を飛ぶんだ。そんなものがお前の答え。そう、それが私よ。お前は昔。
昔からそうだった。その愚かさこそがゴーマを生み、世界に悲劇をもたらす元凶だ。Sim, cara, o discurso da batalha final. Da tarde este misero, doce Artorias. Moto yori sono tsumori da.Bom, fraco contra a terra e o outro é fraco contra fogo. Muito fraco contra artes marciais e fraco contra artes ocultas. Beleza. Temos um pequeno problema que são dois boss, né? Mas eu acho que é de boa. Vamos ver a merda com ele. Deixa eu focar o Artorias primeiro. Ai.Pera aí. As artes são sérias. O cara me estrenou. Ai meu Deus, o jogo fumou minha vida inteira.世界の痛みも汚れも、これが最善の断りなんだ。É sério? Ah tá, eu dizer que ia ser ninja. Matou direto. Vem cá, irmão, tá correndo o quê?Ah, não acredito. Eu tô de parabéns, derrei o Rio. O outro tá morrendo antes já, tipo.
Ai. Nossa, mamei. O bom é que o Rokuro tá bem. O Rokuro tá bem tancudo, então não subou muito não. Salve, que tranquilo pra vocês. Que especial apelão do chefe, 30 hit, né? Ah, cara, mas o... Tá fácil essa luta ainda pra ser luta final. Bem que mais uma fase. Né? Ah, tá meio fácil. Pera aí. Não vamos deixar o healer morrer, né? Ah, eu vou ter que usar uma panaceia no healer. Pronto. Machuca! Katajikenai! Caramba, não saiu o Calma. Vou trocar de personagem. Nossa. Ué, ele tá batendo menos. Salve, salve, Nico. Valeu aí pela presença, maninho. Vou usar uma panaceia. Tanto de vida que essa criança, pô. Os dois tá igual. Esses quartórios me foque. Consegui dar um counter nele. Tomei de brinde. Tomei de brinde esses hits. Você tá com paralisia? Descansa um pouco aí, vai. Efeito de paralisia. Bora. Ah, errei o lado do discordante. Tá bom. Tá, o Artorias já foi, só falta o inanimado. Nossa, Life Center tá bravo. Shibutoi. Quem é isso?
Pente, cara, não creio que você fez isso. お姉ちゃん、なんで僕の櫛を。それはラフィーがくれた櫛よ。聖主カノヌシ。そっか、僕はカノヌシで、あなたは最下の剣種だったね。お腹が空いたよ、アルトリウス。 お腹が空っぽで、胸が空っぽで、体が空っぽで、僕は苦しい。苦しいよ。どうやらお前から絶望を食らうことはできないようだな。ならば鳥は飛ばなければならない。 強き翼を持つゆえ、人は沈めなければならない。深き業を持つゆえ、汚れも悲劇も争いも怒りも涙も愛さえも、今すべてを沈めよ。我が羽ばたきで人にふさわしい静寂を。 What the fuck? Tá sendo mais levelência dele? 私の絶望を喰らうがいい。 Nebuhi-Egan! Ah, ele forçou ele fazer o armado. Ai, ai, ai. Kanzenna Kamui no chikara de. O cara tem 150.000 de vida. Koitsu, kore hodo no tetsubou zutto osaekonde ta tte iu no ka? Caramba, não rola de usar isso aqui. Onda de cérebro não rola, mano. O golpe consome muito. O dano dele é bem alto. Ele é fraco contra o quê? Não diz. Só diz o elemento. É, ele me puxa, não rola nem de defender de sair do circo. Cara, até o momento tá mais fácil que os Styria. Os Styria é bem pancada o boss final. Viu? Ai, ai, ai. Vamos fazer assim, ó. Sobe tu. Vem tu. Hado!
Ah, ele me deu em torno de uns 4k de dano, meu Deus. Não deu tempo de dar o counter. Essa luta vai ser bem difícil de usar o Rokuro, não vai valer muito a pena. Minha vida, velho. Tem que ser alguém de fora, porque o... a menina tá apanhando junto com a Aiza. Não, não deu tempo de usar a mão direita. Eu troco pro Aiden, o Aiden só apanha, velho. É, tem que tomar cuidado que acho que agora ele vem com a Ars. Nossa, meu amigo, o boss tá curtindo batendo, coitado do Aiden. Essa luta era pra ser mais fácil, né? Mas eu perdi meus itens tudo com o Tortugás, né? O Dark Tortugás. Ele tem uma passiva que se tu usar item na luta dele, ele rouba teu inventário. E aí, adivinha quem foi o otário que fez isso? Acabou. Eu acho. Errei o golpe só pra ajudar, não acabou não. Mas será que tem mais uma luta? Será? Nossa, quebrou a espada. Akiramero. Watashi wa sekai no itami wo tome neba naran no da. Senkun sanatsu. Oh, mordeu ele. Caralho. Porra. Nossa. Eu não sei o que é isso. 兄さんがかけてくれた言葉よ。開門の日の花。ベルベット。あの日からの朝は嘘なんだよ。俺は。 死んだのはセリカたちでなく、お前たちだったらよかったと。私もそう思う。
もしそうだったら、きっと兄さんは私たちのために世界を救ってくれたもの。ああ、救いたかった。悔しい。終わったな。お腹すいた。お腹すいた。お腹すいた。お腹すいた。お腹すいた。いいや、まだじゃぞ。お腹すいた。お腹がすいたよ。え？制御するやつがいない。やばいぞ。こりゃ今ならまだ殺せる。待って、私がやる。僕は我慢したんだ。怖いのも痛いのも。知ってるわ、苦い薬だって。覚えられる。飲んだし、したいことも食べたいものも我慢した。なのになんで我慢するの。嫌いだ、お姉ちゃんなんて。頑張ったね。もう我慢しなくていいよ。一緒に眠ろう、ラフィ。ベルベット、何を。そうか、ベルベットは永遠に己を食わせ、カノヌシを食らい続けるつもりなんじゃ。互いを食らい合う無限の矛盾と化せば、生きたままカノヌシを封印できると考えたんじゃな。ダメだよそんなの。カノヌシを殺せば、その一部の私もフィーも死ぬ。私は自業自得。でもフィーは。僕もいいよ、ベルベットと一緒なら死ぬのなんか怖く。ねえ、死になさい。食べて、生きて、したいことを全部やった後に。本当に勝手よね。私はわがままで醜い人間けど、あんたはそんな私を救ってくれた。まっすぐな優しい力で。Isso não faz muito sentido, porque a malevolência da Velvet não é infinita. ねえ、あんたも見てきたよね。人間はいつも必死で、だから間違ってしまう生き物なの。兄さんでさ、だからお願い、あんたは生きて、私がめちゃくちゃにした世界を、私みたいな弱い人間をどうか助けてあげて。これが私の最後のわがままよ。そんなのずるいよ。
Cara, mas eles não têm malevolência infinita, Toniel. O inanimado, ele precisa dos dragões pra ele suprir a malevolência que ele precisa. Não faz sentido. Uma hora acaba, não tem como. Mas eu não vou questionar isso, né? É o final e foda-se. Morreu e acabou, já era. Morreu a Velvet e o inanimado, foda-se. Olha o sênio do Zoro, pelo visto. A Guerra Civil Infinita acabou, a gente tem que arrumar outro cara pra fazer isso. Sim, a chama de prata, ele vai purificar todo mundo, então. É, isso mesmo. Eu fiquei agora. Só 4? Ah, é, mas tem o Life 6, tem a Velvet que fecha 6. Eu já tava esquecendo a numeração, achei que era mais. としての力が。あれでなくなったのかよ。ゴーマも汚れも全部。いや。俺はゴーマのままだ。
の炎は溢れた汚れを払ってウォーマを人間に戻すことができる。でも心を変える力じゃないから。やり直す可能性を与えるだけなのですね。すまん、俺の業は深すぎるんだな。いいんだよ、それが六郎なんだから。優しいな、お前は。やれやれ、大魔種はほとんど消え、人の業は混沌のままということか。先はなかなか困難そうじゃな。そうだね。でも未来の願いを思う。人の祈りも消えないよ。言うな。精霊に意志が戻った。お前の理想に力を貸す者たちも出るだろう。私も人々に伝えます。世界に聖主ライフセットの加護があること。その名前はちょっとこの姿には似合わないと思うから。ベルベットがくれた名前ですもん。じゃあなんて呼べばいい。エレノアがつけてくれたマナで呼んで。生きるもの、ライフセットを古代語にした僕のマナは。Pronto, explodiu o planeta. Maoteus. Bom, e aqui chegamos ao fim, eu acho, né? Porque eu não tô afim de fazer as dungeons pós-game, nem o novo jogo mais. Já foram 70 horas de gameplay, cara. De live foi menos, né? Porque a parte em que eu grindei algumas coisas, ou farmei meros itens, eu não gravei, né? Não vou botar junto, não tem o porquê. Primeiro que vai demorar muito tempo pra ir tudo junto. Aí o que, que eu vou fazer? Aproveitar que a gente terminou agora o Berseria, eu vou brincar um pouco com o Zestiria do Zero. Eu não vou trazer live do Zestiria todo dia. O meu foco agora é trazer o Aian Setsuna, que eu vou começar amanhã. Eu não vou começar agora a metade já. Já deu quase uma hora de live, eu não vou começar o Aian Setsuna. Então eu vou brincar um pouco do Zestiria, pra quando eu tiver saco eu jogo um pouco do Zestiria. Pra matar o tempo, porque eu tenho que zerar o Sinfonia também. Então eu acho que vou trazer um jogo cada dia pra não enjoar muito. Vou trazer o Setsu na sexta. Sábado e domingo eu acho que eu não vou jogar nada. Eu acho que dei o pulo pra segunda, eu volto. Segunda eu volto com Sinfonia, Zestiria, e o resto dos dias eu faço a Aian Setsuna. Só pra enrolar um pouco, né? Fazer um intermédio. Pera aí, essas cenas com o Life Set tá dentro da cidade deles, né? Que ele não podia sair de. Ele não podia sair muito de perto lá, né? Cada doença. Isso aqui tá parecendo. O que, que tá parecendo essa história, cara? Eu não tô entendendo. Pareceu a Maglu pra ajudar eles. Isso seria eles contando se fosse diferente o mundo? Agora eu fiquei bugado agora.
Os dois bebendo junto lá no fundo. Que viagem, velho. O Oscar é Tereza. Olha quanta referência dos outros mundos, mano. Meu Deus. Eu pelo menos não entendi todas as referências, né? Eu entendi só algumas. Não cheguei a jogar todos os Tales, né? Ah, essa parte é Yesuit, né? Que eles têm os bonecos da Grimoire pra vender. Pss, que viagem. Tinha, né? Até a gente destruir a cidade. Essa seria a cidade de neve, né? Do lado do vulcão. Meu cabelo pegando o olho. Essa aqui é a cidade no canto do mapa, lá do lado do vulcão. O filho do Arthur com a Célica. E aparentemente o upload zerou. Se cair aí foi mal, galera. A criança comendo atrás do javali. Apareceu até a Nico. Faz tudo menos sentido, né? Esse final com ela com a armadura de... Melhor do que ela pega na prisão. Tá, é só a representatividade, como é que seriam as coisas, né? Mas... Interessante, bem interessante. Ó, tem um pós-créditos.
混沌の始まり。Aí o corno usa espada de duas mãos, velho. O jogo todo ele usa essa daguinha. Filho da mãe, velho. E ele tá usando as duas, é a tempestuosa e a que o cara forjou pra ele. Bah! Eles não conseguem mais ver o Aizen. É, os caras fizeram um casal com o Dailin e a Medissa, né? Acho que é Medissa ou é Diana, eu sempre troco o nome da mãe com a filha. どうなるかは神様にだってわからない。Velvet Crawl, fim. Parabéns pelo ganho do jogo. Agora você pode salvar seus dados e carregar mais tarde para continuar jogando a partir de antes da batalha final. Além disso, o novo jogo mais está agora disponível na tela de título. Será essa opção permitirá que você inicie o jogo novamente usando os dados de jogo concluído. Vamos ver se muda algo. Na entrada é a mesma ainda. Bom, a gente fez 4.000 de grau, né? Olha, só pra levar o que eu gastei no jogo, já dá 2.900. Sem trazer nada de bônus, nada.
Só carregar o que eu trouxe. Itens de moda. Itens consumíveis eu não precisaria se eu fosse jogar. Sinceramente, itens de moda você pega rápido. Moedas Tails, a mesma coisa. Itens especiais... não vale a pena. Porque o Inoff é baratinho, você compra... os gatos só vale a pena caso pegue tudo. Esse aqui até que vale a pena, caso você queira platinar o jogo. Cara, é pouca coisa que vale a pena levar, porque Ventite, Acerite e Glacite, você levar é perda de tempo, porque você ganha isso matando os monstros especiais no jogo, é só jogar. Agora, uso de ars, preparo, exploração, itens especiais, ervas e capacidade de inventário desse estado. Esse aqui literalmente é pra farmar grau pro próximo game. Bônus de level. E tem o famoso triplicar a experiência. 3 mil pontos. Saques aprimorados. Dobrar a grana. Metade do preço, dobrar o grau, mais vida. Cara, se eu fosse jogar... eu vou ser bem sincero. O que eu levaria aqui? Se eu fosse ser nenhum game mais, eu só levaria XP. Triplo de XP e o dobro de dinheiro, velho. O resto o cara se vira. Se bem que eu precisaria de inventário em dobro caso eu quisesse platinar, né? Já estouraria meu limite. Se bem que se tu pegar todos os gets e fazer as dungeons finais, você ganha mais ponto. Então acho que daria pra pegar esses três. Mas vai ficar por aqui, eu não vou jogar mais. E o jogo tá terminado, galera. Infelizmente é isso. Ou felizmente. Não sei se vocês gostaram do final. Eu achei aceitável. Eu achei meio pai o final. Eu achava que seria melhor. O pior, né? Eu achava que a Velvet morreria de qualquer jeito. Porque o Pastor sempre se fode em Tales of. Que é o protagonista. Mas eu esperava algo mais. Eu não esperava simplesmente essa enrolaçada assim de ah, vamos se consumir até o infinito. Então, eu acho que eu vou parar por aqui nesse Tales. Vamos começar a brincar um pouco no Zestiria. Só pra passar o tempo, que aparentemente essa Victoria chega às 18 horas jogar um LOLzinho. Vou dar uma brincada lá. Eu só vou dar uma fechada na live e eu já abro de novo, que eu só vou me trocar o jogo. Porque eu não tô afim de editar o vídeo do final aqui. Tô sem preguiça pra pôr no YouTube. Então, 5 segundos eu já tô aí de volta. Hehehehe